Fala pessoal, esse vídeo é para aquele cara que fala assim: ah, filósofo é tudo ateu. Não, pô, prova da existência de Deus. Segundo Tomás de Aquino. Tomás de Aquino, filósofo, né, medieval, escolástico, né, um filósofo aristotélico, né, ele segue uma tradição aristotélica e ele renova a filosofia, né, a filosofia do seu período, que estava platônica por causa do Santo Agostinho. E o Aquino, ele vem para a escolástica trazer toda uma reestruturação, né? E aí ele faz uma prova da existência de Deus em 5 passos. Eu vou mostrar o Santo Tomás para vocês conhecerem e já falo dos 5, das 5 provas. Olha a cara dele aí. Primeira prova já é aristotélica de lavada, né? É o primeiro motor imóvel. Aristóteles, ele cria essa noção do primeiro motor imóvel, aonde que ele vai debater e vai apresentar que a existência necessita de uma força criadora que não seja criada por ninguém, né? Eu acho que tem um vídeo meu explicando o primeiro motor imóvel do Aristóteles. Se você quiser entender melhor, vai lá, né? Então o Aristóteles, ele fala exatamente dessa noção de que, né, para que exista tudo é preciso de uma força criadora. Essa força criadora, para existir, ela não pode ser criatura, então ela tem que ser criada por si, né? Então é um motor que se move sozinho e ele é a fonte de toda a origem da existência. É o primeiro motor imóvel. Segundo, a causa eficiente, né? É o princípio da casualidade, né? Todo mundo conhece essa noção. Todo mundo sabe o que é causa e efeito, né? Uma coisa ligada à outra. Então, não precisa muito. A terceira é o ser necessário, seres possíveis, né? Isso é bem interessante, né? Que é onde ele fala que para existir alguma coisa é necessário que exista outra, né? Para que existam, para que eu exista, é necessário que eu tenha pai e mãe. Né, mesmo uma pessoa que nasce, né, em laboratório, ela precisa de um óvulo, de um esperma. Então, para que você for reduzindo, né, se você pensar numa estrutura geneticista ou num Darwin, né, para existir a explosão atômica, precisava do átomo. Quem criou o átomo? Então você desconstrói até a própria ciência, se você pensar na estrutura augustiniana. Aquiniana, né? Do Tomás de Aquino. Aquiniana? Não sei se fala assim. Mas o Tomás de Aquino, né? A filosofia do Tomás de Aquino. O quarto grau. O grau de perfeição. Né? Aquela questão que a gente fala da questão do... Até da ideia, né? Se você pensar. Mas como um aristotélico, a observação do mundo gera umas coisas, tanto que a visão de Deus como parte de nós, né, ao contrário de nós como parte de Deus, de imagem e semelhança, se você pensa na estrutura do Santo Tomás, nós somos imperfeitos, mas por quê? Porque nós estamos num grau diferente da perfeição divina, né, e se você pensa na estrutura bíblica cristã, né, você vem numa degradação humana e assim por diante, né, é o grau máximo, é a perfeição divina, porque só Deus é perfeito, né, e o governo supremo, né, é a questão da ordem, né, a finalidade da inteligência, que governa tudo, que controla tudo, né, o nosso pensamento, a inteligência, a ideia, né, a racionalidade humana, que está ligado, né, a uma coisa maior, que é o governo supremo de Deus, né? Deus é a noção maior de todas as coisas. Como é que eu posso dizer? Que a racionalidade, né, ela é o grau supremo de todas as coisas, né? Porque Deus criou a partir do pensamento, né? A partir da ideia. Então é o que governa tudo, é o que controla tudo.
Né? Tudo é gerado a partir do pensamento. Né? O mundo existe porque Deus pensou o mundo. Né? Então, se não há pensamento, se não há um governo maior de todas as coisas, não há existência. Então, se a gente pode pensar, é porque existe um controle maior de racionalidade, que é o de Deus. Né? Acho que é isso. Até o próximo.